Gina? Sim. Bom, você me tem por 2 horas. 2 horas? Depois eu farei qualquer coisa que você quiser. Qualquer coisa? Você acha que poderia limpar minha casa? O quê? Muito obrigada a todas pelo trabalhador sexual que enviaram para a porta da minha casa. Mas se eu quiser isso, eu vou encontrar no meu próprio casamento. Você pode apagar a luz. Boa noite. Você não se lembra do meu aniversário há 5 anos. Houve uma reestruturação. Eu sinto muito. Ela tá certa, gente. Não é como se fosse a gente solteira transando. Porque, ao contrário das aparências, não desistimos do sexo. E estamos cansadas de limpar a casa. Não parece incrível, na verdade, ter um homem limpando a sua casa? Há muitas mulheres que realmente gostam da ideia de um homem limpando sua casa. E acho que pagariam por isso. É pra limpeza ou pra sexo? Eu gostaria de fazer uma oferta pela empresa Mão na Massa Transportes. Você pode ajudar a gente? Sim, limpamos casas e damos orgasmos. Só que não necessariamente nessa ordem. Com licença, você é a mulher do serviço? Eu ouvi dizer que é muito bom. Coloca uma mão na massa mesmo. Já que eu tô pagando, eu não quero um orgasmo comum. Eu quero um orgasmo com muita provocação. E depois pausa. Preparação, então... aniquilação total. As mulheres são bem difíceis de agradar. Todas parecem dizer coisas completamente diferentes. E se ele não gostar de mim? Por que acha que ele não gostaria de você? Talvez eu tenha que tomar umas pra me soltar. Sabe, eu acho que você tá aqui pra lembrar de si mesmo. Seu trabalho é... dar orgasmos? Não é ilegal. Nós checamos. Estamos atendendo uma necessidade de todas as mulheres que se sentem sexualmente invisíveis. Sexo, prazer, integridade, discrição. A melhor bimbada que você vai dar na sua vida. Que foi só uma sugestão, ué. Como Agradar uma Mulher.